quente, e hoje tá fervendo. Ele ritmo quente, hoje tá fervendo. Quer desafiar? Não tô entendendo. Pra votar Bolsonaro, minha mão já tá tremendo. Tanto na favela e pras feministas, ação na tigela, as mulas de direita são as top mais bela, enquanto as de esquerda tem mais pelo que cadela. Vamos chamar as soldados para o pé, vamos chamar as da reserva.